algum livramento de sua mãe. Por algum livramento da sua mãe. Ih, mãe, tá vendo?
chorudo. Por que essa toalha tá aqui? Você tomou banho de novo, filho? Hein, Não sei. Gugu? Ah, Ah, não. Ah, porque hoje você tá demais, Gugu. Não vou falar nada. Vou fechar aqui. Oxe, ela desse lado ali. Bota esse lado. Esse fugiu. Outro lado, olha. Vou pegar seu sapato, vai. Eita, essa porta aí aberta, onde foi? Mostra aí só. Vem. Passa pra cá, passa. Vem embora. Seu sapato tá aqui, ó. Venha. Venha. Toma, toma, Vini.